Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Visa Infinity Dux BRB 2024. Vale a pena continuar com o cartão? Na busca do cartão Right, o cartão top, top, top da Galáxias, é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, minhas amigas, para quem não me conhece, eu sou o Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda, há 7 anos e meio com vocês aqui pela plataforma do YouTube. Nós estamos também no altarendablog.com.br, no Instagram e no TikTok com vocês. Pessoal, para quem não conhece o nosso clube, nós temos o Clube do Clubinho, que é o Clube do YouTube, onde você pode entrar como iniciante pleno, falar comigo diretamente por e-mail. O grupo Ama o Alta Renda, imersões de passagens, tenha o e-mail direto comigo e recebe diariamente imersões de passagens mastigadinho para vocês no nosso grupo. Já no grupo Black Card Luxo, nós temos o grupo do WhatsApp, o grupo Diamante, o grupo de imersão e você pode falar comigo diretamente pelo WhatsApp, tirar dúvidas, esclarecer alguns assuntos diretamente comigo. Caso você queira entrar no grupo, é só clicar no Seja Membro do canal pelo YouTube e também mandar um contato para nós através do 169-8101-9581, falar com o Edinho, que é meu irmão, que vai adicioná-lo nos nossos grupos aqui do canal. Bem, gente, vamos falar do Dux, o maior cartão do mercado hoje, na atualidade. Nós temos aí um ranking dos 118 maiores cartões versão 2023, atualizado para vocês lá no nosso blog, altarendablog.com.br, os 118 maiores cartões. Só você clicar para você ver aí como que está o ranking dos cartões e que posição que aparece todos os cartões do mercado, os melhores para vocês. Bem, temos também o ranking do cashback, os cartões com cashback. Só entra no blog que você vai ver também. Vamos falar um pouquinho do Dux, que desde o seu lançamento ele classifica, né, o ranking dos maiores cartões do país. O Dux ele está exclusivo entre os melhores cartões do país e do mundo. Só para vocês terem uma ideia, a Visa hoje no Brasil possui o maior cartão de crédito do Brasil e a Visa está entre os melhores cartões do mercado do país. Só para você ter uma ideia, o Dux ele aparece 4 vezes entre os 10 maiores cartões do Brasil. Só para você ter uma ideia, o Dux ele aparece 5 vezes. Só para você ter uma ideia, o Dux ele está entre os melhores do mundo, o cartão Visa Infinity Dux. Só para você ter uma ideia, o Dux ele tem aí o acabamento feito de metal. Ele é um cartão ultra exclusivo na versão metal e com benefício que agrada o consumidor. Vamos fazer uma análise então dessa versão 2024 para o Dux, que vem mudanças no cartão agora em 2024. Bem, a partir de 1º de março de 2024, o Dux terá anuidade alterada de R$ 1.500 para R$ 1.680, em 12 parcelas de R$ 140. Então, de R$ 1.500, aumentou R$ 180, vai para R$ 1.680, em 12 parcelas de R$ 140. Ainda assim, é uma anuidade baixa por tudo que ele oferece. 12 de 140. Se você gastar entre 20 mil a 34.999,99, você isenta 50% da anuidade desse cartão. Então você pagaria apenas R$ 70 de anuidade. Então se nós colocarmos 70 vezes 12, a anuidade seria 840. Se você gastar entre 20 a 34.999,99, você então vai pagar R$ 70 por mês, isso durante 12 meses, se você gastar todo mês esse valor. Mas se o seu gasto é superior a 35 mil, você isenta 100%. E como era antes, Leandro? Mudou, né? Na versão anterior, até o dia 29 de fevereiro, né, ele é assim. Se você gastar entre 15 mil a 19.999,99, você isenta 75% da anuidade. E gastos acima de 20 mil, isenta 100%. Agora mudou. Agora é 50% e 100%. Então, se gastar acima de 35 mil, vai ganhar 100%.
entre 20 mil a 34.999,99, isenta 50%, tá certo? Antes tinha até 8 cartões adicionais, agora são 4 cartões adicionais, porém sem anuidade para sempre. Então o Dux, ele tem 3 meses de isenção na anuidade no primeiro ano e depois começa a correr essa anuidade de 140 por mês, que no total de 12 meses é 1.680. Os adicionais são 4 adicionais gratuitos, você não paga a anuidade dos adicionais. Os pontos do cartão nunca expiram e são transferidos para o Curta Aí, que é o programa do BRB Card, onde você tem Latam, Livelo, Smiles e também a TAP, para transferir os pontos sempre na conversão um por um, tá certo? Os pontos não expiram, então te dá mais capacidade para juntar pontos da forma que você acha legal. Bem, outra jogada interessante do cartão é que ele pontua 5 pontos a cada dólar gasto nacional e 7 pontos a cada dólar gasto internacional. E não tem necessidade de escolher onde você vai comprar para ganhar os 7 pontos, como acontece, por exemplo, com o Centurion do Bradesco, que para você ganhar 7 pontos lá no exterior, você é obrigado a gastar naquelas lojas que são específicas para o Centurion. Por exemplo, os 7 pontos você vai ganhar se você usar em companhias aéreas, hotéis, locação de veículos e agência de viagem. O Dux não, o Dux você pode comprar em qualquer lugar, farmácia, restaurante, parque, shows, eventos, é 7 pontos. Tá? Então ele traz consigo essa força ao cartão junto aos 7 pontos fora do Brasil. O spread do cartão é 4%, o dólar praticado é o comercial e você também, quando contrata o cartão, ganha 10 mil pontos bônus de presente ao programa Curta Aí. Usou o cartão, pagou a fatura, 10 mil pontos vai cair de presente para você, tá? Antes era 1 ano de anuidade grátis, agora é 3 meses de anuidade para o cartão Dux. O cartão tem os melhores benefícios de sala VIP também, ele te dá acesso ilimitado à sala VIP do Lounge Key para o titular, os 4 adicionais e 3 convidados ilimitados por visita. Isso quer dizer que os 3 convidados podem usar quantas vezes quiser as salas VIPs com você. Já no programa Priority Pass, ele vem com esse cartão aqui. Esse cartão você solicita para o seu gerente, ele emite para você. Ele é gratuito também e vem junto com o Dux, para o titular e para os adicionais. Ilimitado para o titular, os 4 adicionais e 3 convidados ilimitados por visita também junto ao cartão. Já no Visa Airport Companion Dragon Pass, o titular, os 4 adicionais e 3 convidados também ilimitados ao Dragon Pass. Titular, adicionais e 3 convidados nos 3 programas, Lounge Key, Dragon Pass e Priority Pass. Ele é o único cartão do Brasil com todos os benefícios nos 3 programas e ainda assim ilimitado. Não existe nenhum outro cartão no país que consiga impedir o Dux nessa configuração de acessos ilimitados em um só cartão em 3 benefícios de sala VIP exclusivo ao Priority Pass, Dragon Pass e Lounge Key. Além disso, o cartão tem acessos ilimitados às salas do BRB, nas salas BRB Cowork e BRB e VIP Club, as salas BRB Cowork em Congonhas, Santos Dumont, a sala BRB Goiânia em Goiânia e a sala VIP Club em Brasília, todos com acessos ilimitados, tanto nacional quanto internacional em Brasília. Além disso, o cartão lá em Brasília também tem um benefício de estacionamento grátis para você que tem o cartão Dux. Além disso também, você tem todos os benefícios do Visa Infinity, que é a configuração de todos os cartões Visa Infinity do Brasil. O Dux também tem um concierge exclusivo para si. Bem, como vocês viram, eu só contei para vocês os benefícios que o cartão tem, mas e as mudanças que acontecerão agora dia 1º de março. Mas o Dux também vem acontecendo umas coisas muito interessantes aqui no canal, onde centenas, ou podemos dizer milhares de membros, vem conseguindo ligar na central do BRB, no contato que nós publicamos na live para vocês, inclusive, onde o BRB vem aprovando o upgrade do cartão do Visa Infinity para o Visa Dux, sem a necessidade de relacionamento com o banco. Logicamente que você precisa ter conta corrente com o banco, porque para ter o Dux como esse, é necessário ter a conta corrente. E esses nossos membros já têm conta com o banco, mas não têm relacionamento com o banco. E ligaram e conseguiram a upgrade. Eu mostrei para vocês aqui no canal essa quantidade de membros que vem conseguindo fazer o upgrade do Visa Infinity para o Visa Infinity Dux.
Só para você ficar sabendo também, teremos uma grande novidade agora também para este ano, que foi o lançamento, oficial ainda não, mas já está nas páginas do RB e tudo, e no nosso blog, o novo Visa Infinity Ducks, que vai ser do Flamengo. Nós temos hoje a versão Ducks Eurobike, Casa Cor e agora o recém-nascido, o BRB Visa Infinity Ducks do Flamengo. Todos os três possuem, pontuam 4 pontos a cada dólar gasto no Curtaí. Lógico que cada um específico ao seu programa. Por dentro daquela casca é o Curtaí por trás. Então o programa de fidelidade do Flamengo, do Eurobike e Casa Cor, eles também possuem todos os benefícios da VIP limitado, Lounge Key, Priority Pass, Dragon Pass, porém a pontuação um pouquinho inferior, 4 pontos nacional e internacional contra 5 do Ducks e 7 internacional. O restante tudo é igual. Anuidade também um pouquinho mais cara para o Eurobike, o Casa Cor e o do Flamengo também. Anuidade do Flamengo, do Eurobike e Casa Cor é R$1.980 contra R$1.680 do BRB, o banco, né? Então esse é mais barato a anuidade e tem mais benefícios. O outro tem menos benefícios, porém a anuidade mais cara, justamente porque você não precisa ter conta corrente, com exceção do Flamengo, né? O Eurobike Casa Cor necessita de ter, você pode pegar ele sem ser correntista. Já o do Flamengo é necessário abrir uma conta, e o do BRB é necessário abrir uma conta também. No entanto, o Flamengo é um cartão co-brand, o do BRB é um cartão private label. Bem, tá aí para vocês as mudanças que chegam para o cartão Ducks e as informações para o cartão Ducks. Leandro, para ter o cartão Ducks, a política que vocês já sabem é abrir uma conta no BRB, pode ser pelo sistema digital ou ir na agência pessoalmente, mas eles pedem para você abrir no digital e munir dos documentos que comprovam a sua renda. Renda acima de R$20.000 e um limite pré-aprovado de R$50.000 no cartão. Estando dentro desse conforme, você terá o cartão Ducks nas suas mãos com todos os benefícios que eu acabei de explicar para vocês. Mas Leandro, eu pedi 4 adicionais, só chegaram o cartão, o meu, dos meus adicionais, mas o cartão Priority Pass não chegou. Fala com o seu gerente para ele emitir para você o Priority Pass. Todos temos direito do cartão Priority Pass, pois sem o cartão Priority Pass você não acessa as salas do Priority Pass. Então não adianta ele falar para você que não emite mais, que não sei o quê, porque no site não diz isso. Então você tem o cartão Priority Pass, que sem ele você não acessa as salas VIPs do Priority Pass. Se o gerente falar para vocês que acessa só mostrando o cartão Ducks, ele está mentindo para você, porque o gerente não tem conhecimento sobre o assunto. Então, se ele falar, mostra o cartão Ducks, se você fizer isso, você vai pagar as taxas de acesso em sala VIP. Uma porque você não pode usar o Priority Pass mostrando o cartão Ducks. O que você pode usar mostrando o cartão Ducks é as salas do Lounge Key apenas passando o cartão do BRB Ducks. Já o Dragon Pass, o Visa Airport Companion, somente mostrando o aplicativo do Visa Airport Companion, o QR Code, para você acessar a sala VIP. Se você usar o cartão para passar a sala VIP, você vai pagar $32 a $49. E o cartão Priority Pass, se você tentar usar sem ele, você vai pagar também a taxa de $32 a $49. Portanto, não faça isso. O cartão Priority Pass é imprescindível, né? É imprescindível você ter o cartão em mãos. E o Dragon Pass é obrigatório o cadastramento no Visa Airport Companion. O único que não precisa realmente é o Visa Infinity Lounge Key, onde você, com o cartão, você passa ele e acessa as salas do Lounge Key mostrando o cartão, tá certo? Somente assim. Espero que vocês tenham entendido, curtido aí o BRB Visa Infinity Ducks e os benefícios para 2024. Eu espero que vocês tenham gostado. Vamos para os abraços, então? Sandro Rodrigues, um grande abraço. Fernando Cristino, um grande abraço. Maicon dos Santos, um grande abraço. E Pedro Henrique, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.